E aí pessoal, beleza? PH na área trazendo para vocês um novo vídeo de código aqui para os ZZZ. Só que esse código tem um porém. Se você joga ZZZ apenas no videogame, né? no PlayStation 5 ou no celular, eu acho que você pode esquecer desse código. Agora, se você consegue abrir o ZZZ no PC, bora lá! Porque até onde eu estou sabendo, esse código é exclusivo para PC. E qual que é o código? Bom, você vai vir aqui para colocar o código. O código é o seguinte, ó. Zzz for PC. Só isso aqui. Olha lá. Resgate concluído. Agora a gente vem aqui no correio. E tá aqui a nossa recompensa: 50 policromos exclusivos aí para você que joga no PC. Beleza? Então, por hora é isso, pessoal. Valeu, falou aí. E até a próxima.